Hoje eu vou explodir tudo com os melhores jogos de tiro para PC fraco, começando logo com um clássico para muitos que é o Team Fortress 2. O jogo agora conta com uma base de usuários de cerca de 50 milhões de jogadores. Caso você não esteja ciente, o Team Fortress 2 é um jogo multijogador de tiro em primeira pessoa que permite escolher entre 9 classes diferentes. Existem também diversos modos de jogo para escolher, como Rei do Morro, Captura Bandeira, Ataque à Defesa, Carga Explosiva e muitos outros modos. Aqui você vai ficar muito viciado na jogabilidade rápida, no ótimo humor e nos personagens bem peculiares, além das horas de diversão infinita que os mapas da comunidade proporcionam. E para rodar esse jogo, tudo que você precisa é de 512 MB de RAM, um processador Intel Pentium 4 de 1.70 GHz ou superior e o equivalente a uma placa de vídeo AMD Radeon X1600 ou superior. Lançado em 2013, Call of Juarez Gunslinger é um jogo de tiro no Velho Oeste dividido em capítulos curtos que gira em torno de figuras famosas da história. Silas Graves entra em um salão repleto de clientes que estão dispostos a ouvir suas histórias selvagens, algumas das quais parecem ser tão extravagantes que não poderiam ser verdadeiras. Embora não seja uma maravilha gráfica esse jogo, os visuais de Gunslinger envelheceram surpreendentemente bem e o mesmo pode ser dito sobre sua jogabilidade de tiro. Apesar de repetitivo em alguns momentos, a campanha introduz variações suficientes para manter as coisas interessantes, e vale destacar que a personalidade marcante do narrador também enriquece essa história. E para jogar Call of Juarez, você vai precisar de um Intel Core Duo com 2 GHz ou um AMD Athlon de 2 GHz. Também vai precisar de 2 de RAM, uma placa de vídeo de 502 MB DirectX 9.0, e 5 GB de espaço. Ao contrário de outras opções nesse vídeo, Left 4 Dead oferece uma experiência cooperativa na qual um grupo de 4 jogadores atravessa níveis repletos de zumbis. Os eventos do jogo se passam durante as consequências de um surto de zumbis na costa leste dos Estados Unidos. Durante esse cenário, os 4 protagonistas ou sobreviventes precisam enfrentar as hordas de infectados para escapar da região. E vale lembrar que esse é considerado um dos melhores jogos de zumbis já criado. O nível de inteligência artificial, também conhecido como diretor, é provavelmente a melhor parte de Left 4 Dead 2. Nenhum jogo é igual. Ele gera os infectados e os infectados especiais com base no desempenho dos jogadores. Isso cria uma experiência dinâmica e aumenta significativamente o valor de repetição. No geral, é um dos melhores jogos de tiro cooperativos para PC fraco, e para rodá-lo você só vai precisar de um processador com um núcleo de 1.9 GHz, uma memória de 2 RAM com uma placa de vídeo de 128 MB de VRAM e um armazenamento de 13 GB. Por mais que existam novas versões, Counter-Strike 1.6 ainda é um dos FPS mais queridos dos gamers. Isso porque ele roda bem em praticamente qualquer computador, seja um modelo atual ou de 15 anos atrás. Durante a jogatina do título multiplayer, jogadores são divididos em 2 equipes, que são terroristas e contra-terroristas, e uma dessas, obviamente, precisa vencer. Para isso, você pode usar diferentes modos, como mata-mata, resgate de reféns, plante e desarme a bombas, entre outros modos bem legais. Para rodar o jogo, você precisa apenas de um núcleo de 500 MHz, 128 MB de RAM, com 16 MB de VRAM e um armazenamento de apenas 4 GB. Esse jogo aqui acontece em um mundo totalmente realista e possui uma narrativa original. O game se passa em terceira pessoa, sendo que foi considerado uma raridade na época de seu lançamento. O Speak Ops traz ao jogador uma sensação de estar em um verdadeiro combate real. Você até consegue jogar em modo cooperativo com os amigos ou até mesmo no modo campanha, podendo controlar a sua patrulha de operantes que são altamente treinados. O jogo, para ser rodado, precisa de um Intel Core 2 Duo com 2 GHz ou AMD Athlon 64X2 equivalente, uma memória RAM de 2 GB e uma placa de vídeo NVIDIA GeForce 8600 ou uma ATRadeon HD 2600 XT. A série Battlefield não pode deixar de participar do top 10 de jogos de FPS para PC fraco, e para representar a franquia recomendo o Battlefield Bad Company 2, um verdadeiro show de gráficos para PC fraco. Além de poder usar armas da Segunda Guerra Mundial, o Battlefield Bad Company 2 lhe permite dirigir tanques de guerra e outros veículos. O jogo tem um conteúdo pago de guerra do Vietnã, também muito bom, com novos veículos, armas e regiões. Se você não quiser só jogar sua excelente campanha solo, dá para jogar no modo multiplayer online em diversos tipos de batalhas.
Os requisitos mínimos para rodá-lo é um processador Core 2 Duo de 2 GHz, uma memória RAM de 2 GB e uma placa de vídeo de 256 MB. Apostando em uma premissa bastante controversa, Payday 2 é um dos melhores games para se juntar junto com os amigos. O título foi lançado em 2013 e já até tem uma sequência a caminho, mas continua garantindo a diversão de muitos jogadores. Como eu destaquei, a premissa do jogo é controversa, ou seja, as missões envolvem planejar e executar assaltos. Por sorte, toda a jogatina foi idealizada com foco em experiências cooperativas. Assim, fica muito mais fácil distribuir os assaltantes pelos locais e coordenar as ações, com foco em realizar crimes perfeitos. Logicamente, nem sempre as coisas saem de acordo com os planos e é justamente nesses casos que os tiroteios acabam ficando muito mais intensos. Enfim, essa é uma opção perfeita para qualquer grupo de amigos e para rodar, você vai precisar de um processador Intel Dual Core 2 GHz, uma memória RAM de 2 GB, uma placa de vídeo NVIDIA GeForce 8800 ou uma ATI Radeon HD 2600, exigindo apenas 13 GB para ser instalado. Mano, você não faz ideia da loucura que é o Call of Duty Modern Warfare 2 lançado lá em 2009. Sabe aquelas missões de ação insanas? Pois é, esse jogo é cheio delas. Você tá no meio do caos da guerra moderna e cada missão é tipo uma montanha russa de adrenalina. Lembra daquelas batalhas épicas e tiroteios insanos? Isso é só o começo em Call of Duty Modern Warfare 2. E o que eu curto para caramba é a história, pois é daquelas que te envolvem facilmente. Isso porque eu nem comecei a falar dos gráficos, que até hoje ainda mandam muito bem. E não é só isso, o jogo tem umas operações secretas e modos de jogo que te deixam bem viciado. E sabe o que é mais legal? É que a inteligência artificial cria uma experiência muito boa. Esse é um daqueles games que vale a pena reviver e zerar de novo, e se você curte a ação de verdade, dá uma chance para o Modern Warfare 2. Pois isso é pura diversão. E galera, para o vídeo ficar um pouco mais dinâmico, eu não vou falar muito das especificações daqui para frente. Elas vão estar aparecendo aí na tela para caso vocês queiram baixar os jogos, beleza? Enfim, continuando, temos agora Warface, que é um jogo de tiro em primeira pessoa totalmente grátis, que pode ser jogado nos modos individuais ou multiplayer. A história se passa no ano de 2033 e você integra um grupo armado de oposição ao estado multinacional. A jogabilidade também é ótima e os gráficos são realmente incríveis. Esse jogo aqui se passa em Nova York, no qual a cidade está em ruínas e cheia de perigo. O Crysis 2 oferece para os jogadores um verdadeiro gráfico e um combate emocionante, podendo colocar o jogador no meio de muita ação. As armas e equipamentos cumprem o objetivo, fazendo com que o jogo fique entre os melhores jogos de tiro que rodam até em um PC fraco. Verdadeiro clássico nos jogos de tiro em primeira pessoa, CS Source traz todas as qualidades do game original e alguns aprimoramentos, sobretudo em relação aos gráficos e ao realismo da ação. O game é absolutamente indispensável para quem curte um bom jogo de tiro online e quer se divertir com os amigos. Em Shadow of Chernobyl, o foco está muito na história, que deve ser descoberta por você. É um jogo para os pacientes, pois você deve dedicar horas e horas para zerar ele totalmente. Você entrará em um mundo hostil devastado pela radiação e cheio de perigos em todos os cantos. E em muitos momentos você vai até lembrar de algum ótimo survival horror, o que deixa o game ainda mais interessante. Half-Life 2 é considerado um dos clássicos da Valve, e continua os eventos do primeiro jogo com a nova aventura de ficção científica. No jogo, o jogador controla novamente o herói e cientista Gordon, que deve desbancar uma conspiração com elementos alienígenas e personagens misteriosos que se revelam a cada fase. Lançado lá em 2004, o título se tornou um sucesso de venda, sendo muito aclamado pelo público e pela crítica. Inclusive, chegou a ser coroado como jogo do ano e tempos depois jogo da década. E atualmente ele está disponível lá na Steam. Então, assim que acabar esse vídeo, por favor,
experimente este jogo. O terceiro título da franquia Far Cry redefiniu o game original. Agora, com um enorme mapa em mundo aberto, o jogador tem mais liberdade para explorar enquanto elimina inimigos, caça animais perigosos e descobre muitos segredos. Com história rica e cheia de personagens bem legais, Far Cry 3 tem momentos para todos os gostos. Borderlands 2 chegou em 2012 e já ganhou uma sequência, mas continua a ser visto como o melhor jogo da franquia. Esse é um FPS com elementos de RPG que tem modos online e offline e pode ser jogado em single player, multiplayer e cooperativo. O game agrada tanto as pessoas que amam jogos de tiro quanto os que são mais interessados no gênero de RPG. No game, você escolhe um dos novos personagens para enfrentar um mundo cheio de criaturas e sai em busca de vingança e redenção no planeta imprevisível, bizarro e incrível de Pandora. Nessa lista de melhores jogos de tiro para PC fraco, o Medalha de Honra ou Medal of Honor, seja como você quiser pronunciar, é um dos mais exigentes na configuração, mas mesmo assim é muito difícil achar um computador que não consiga rodar ele hoje em dia. Esse game aqui se trata da nova versão do Medalha de Honra que foi lançado lá em 2010, por isso seus gráficos estão bem mais evoluídos do que o original lançado para os consoles. Esse jogo tem uma campanha solo muito boa sobre a Segunda Guerra Mundial e sua história foi construída pelo famoso cineasta Steven Spielberg. O seu modo multiplayer é muito popular e reúne várias pessoas que jogam em clãs. Nas partidas, você pode escolher entre três classes diferentes e subir de nível para desbloquear novas armas e acessórios. Outro clássico do tiro é o Doom. O original pode ser jogado em máquinas que você nunca imaginou que poderiam rodar um game de PC, mas nesse vídeo eu recomendo o Doom 3. O Doom 3 cabe facilmente na lista de jogos de tiro para PC fraco e possui gráficos mais atuais que o clássico, sendo ele também muito divertido. Nesse jogo você enfrenta terríveis criaturas com uma série de armas legais e dá até para usar uma motosserra. E vale destacar que a trilha do jogo é maravilhosa, o clima é bem escuro, a gameplay é muito sangrenta e você também pode jogar Doom 3 no modo multiplayer. Agora aqui temos um jogo gratuito em nossa lista dos melhores jogos de tiro para PC fraco. Point Blank é um jogo de batalhas em multiplayer. Se você gosta de mais opções de armas e visuais, esse jogo vai te agradar muito. Ele tem um sistema onde você ganha gold ao jogar as partidas e pode gastar ele em personalizações. Como ele não tem uma campanha solo, você pode realizar diversas missões para ganhar mais gold e ser promovido de patente. São diversos modos de jogo para todos os gostos e dá até mesmo para jogar como dinossauros em um mapa temático muito divertido. Por isso, esse jogo está nesse vídeo dos melhores jogos de tiro para PC fraco. Esse game é um dos melhores jogos de tiro que envolve suspense e terror, contendo momentos tenebrosos, uma inteligência artificial bastante desafiadora e um gráfico de boa qualidade. Quando ele foi lançado, era bem difícil fazer rodar, pois seus requisitos eram fora do normal, mas hoje estão muito mais acessíveis. O jogo faz com que você participe do Esquadrão Fear, contendo soldados que têm o trabalho de fazer uma investigação paranormal. Aos poucos você já notará que precisa fazer melhorias de armas, pois pode aparecer todos os tipos de perigos a qualquer hora. Esse game icônico coloca o jogador na posição de sniper, que é um especialista em tiros de precisão. Com missões muito legais em locais históricos da Segunda Guerra Mundial, em Sniper Elite é necessário ter paciência além de boa mira. Se você adora headshots, esse jogo é a sua cara, graças ao grande cuidado que os criadores tiveram ao criar a mecânica de tiro. Então, resumindo galera, definitivamente há algumas opções incríveis para quem tem um hardware mais modesto. Desde os clássicos como Counter-Strike 1.6 e Half-Life, que ainda impressionam jogadores com sua jogabilidade viciante, até títulos mais recentes como Valorant e Paladins, que trazem novos elementos para o gênero. Sem mencionar a nostalgia de Doom e a atmosfera imersiva de Left 4 Dead, ambos oferecendo experiências únicas. Esses jogos mostram que a diversão e a ação não precisam de gráficos de última geração para serem envolventes e emocionantes. Então, se você está com um PC fraco e deseja aproveitar ao máximo sua experiência de tiro, essas opções definitivamente merecem sua consideração. Comente aí qual é o melhor jogo dessa lista, na sua opinião, e aproveite para deixar o seu like se você gostou do vídeo, se inscrever no canal se ainda não é inscrito e ativar o sininho para ser sempre notificado toda vez que saírem vídeos novos aqui no canal, beleza? Enfim, muito obrigado por terem ficado até aqui e até a próxima. Fui!